coisa muito palestras, minicursos e bate-papo. Né? Então, a 24ª Semana de Letras da UFPR foi realizada de maneira presencial pela primeira vez desde o início da pandemia. Com nomes de destaque como Ivan Mizanzuki, produtor do podcast Projetos Humanos, e Ana Martins Marques, poeta e autora de O Livro das Semelhanças, a Semana Acadêmica do Curso de Letras aconteceu nos dias 25 a 29 de julho. O evento, que é organizado pelos próprios estudantes, contribui para a inserção dos alunos no âmbito acadêmico e profissional, incentivando-os a conhecer novas áreas e temáticas que não são abordadas em sala de aula. A semana é um espaço que pode definitivamente, de forma muito eficiente e efetiva, inserir os alunos na universidade, fazer buscar várias outras áreas que às vezes não podem ser contempladas dentro do escopo, né, das aulas. Né. E nesse ano, a edição foi ainda mais especial. Além do reencontro presencial, o evento comemora o centenário da Semana de Arte Moderna de 1922. Esse tema, que é a Semana de 22, trouxe sim um diferencial, que é pensar esses frutos da modernidade e os frutos do modernismo. Que arte é essa que é feita hoje? Que arte é essa que se desdobrou desde 22 até agora? E de que maneira esse experimentalismo de 22 traz essas experiências como a que a gente está vendo hoje, né? Um cordel para a literatura latina. O curso de letras da UFPR pertence ao setor de ciências humanas. As aulas acontecem de manhã ou à noite, e a graduação se divide entre bacharelados e licenciaturas diversas, podendo ser duplas ou simples. Os alunos podem optar por outras 9 línguas além do português. A Letras é um curso extremamente diverso. Quando você entra em sala de aula, você começa a perceber todos esses ramos e você fica, meu Deus, realmente uma área muito diversa. A gente, na semana, tenta ao máximo contemplar todas essas áreas. Todas fica difícil porque são muitas, inúmeras. Mas a gente sempre tenta trazer coisas que os alunos normalmente não veem dentro de sala de aula. E a receita para o sucesso da Semana de Letras parece ser o mesmo da variedade. O evento trouxe muita gente da universidade, mas também estudantes de fora da instituição. Quando a gente se depara hoje com essa presença maciça de alunos dos cursos de letras, mas também de alunos de outras instituições ou alunos de outros cursos, que não só os cursos aqui da Federal, isso deixa a gente bastante feliz, né? Então, eu diria que esse é um diferencial em razão de que a gente não esperava isso. Para mim, a Semana de Letras foi um evento, foi e sempre vai ser um evento que me inseriu de verdade na universidade, que me ensinou como esses espaços são extremamente valorosos para a formação humana, formação crítica, formação do aluno enquanto um profissional da letras, mas enquanto uma pessoa que escolheu o curso para viver a sua vida, para construir a sua formação humana, a sua formação crítica.